Olá, boa tarde, Sergipe. Bom início de semana para você, Vareta. Muito obrigada pelo carinho. É isso mesmo. Hoje tem a cascavel venenosa que todo mundo gosta. Segunda-feira, 30 de outubro. Estamos juntos em mais uma tarde ao vivo aqui no Boa Tarde, Sergipe. Mais programação local para suas tardes. No programa de hoje, iremos falar sobre o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Isso mesmo, as provas já acontecem já domingo esse, também no próximo domingo. E tem muita gente que vai passar os dias que restam para estudar e revisar os assuntos. Irei receber hoje o coordenador do Pré-Uni, que vai conversar com a gente sobre essa oportunidade que os estudantes têm durante o Enem e quais os preparativos necessários para fazer uma boa prova. Tem revisão aberta ao público. Você, telespectador, vai saber dicas, macetes e também detalhes sobre essa revisão gratuita. Quais os caminhos para se obter sucesso nas provas, hein? Hoje também é dia do quadro sobre sociedade, eventos e fofocas com o colunista social Diego Bittencourt Venenoso. Já foi batizado como Senhor Venenoso. Já tô aqui. Senhor Venenoso, cascavel barbuda, tudo, né? Todas as alcunhas possíveis. Fofoqueiro. O importante é fofocar. Boa segunda-feira. Muito obrigada por essa tarde juntinho com a gente. Daqui a pouquinho, hein? É isso aí. Então, o nosso convite é o de sempre, passe a tarde com a gente. E hoje eu começo o programa falando sobre a luta de muita gente pelo acesso ao ensino superior por meio de uma universidade pública. Essa semana, para quem vai fazer as provas do Enem, serão dias de revisão final e dias para colocar a cara nos livros, na busca de boa nota nas provas e vaga em uma universidade pública. Pensando nisso, hoje o Boa Tarde Sergipe recebe o coordenador do Pré-Uni, João Manuel Faro Neto, que está aqui no Boa Tarde Sergipe ao vivo para ajudar aos telespectadores que vão fazer as provas, estão bem ansiosos. Lembrando que o nosso WhatsApp está aberto e você pode enviar perguntas, dúvidas, inclusive sobre a revisão que vai acontecer por esses dias, uma revisão com professores da rede pública e que será aberta ao público. Nas mensagens que você for nos enviar aqui para o WhatsApp do Boa Tarde Sergipe, lembre de dizer seu nome e sobrenome e a cidade onde mora. Agora eu vou dar boa tarde para ele. Bem-vindo ao programa Boa Tarde Sergipe. Obrigado, Tamires. Muito obrigado. Esse é um momento de muita ansiedade, né? Para quem passou o ano aí se preparando, a ansiedade ronda. Agora explica pra gente como é que funciona esse projeto do Pré-Uni, que atende, oferece aulas gratuitas, principalmente para alunos egressos de escola pública. E explica também como vai funcionar essa grande revisão que acontece por esses dias, uma revisão gratuita e aberta ao público na capital sergipana. Boa tarde. Boa tarde. É um momento realmente de muita ansiedade por parte dos alunos, mas que eles devem, né, conter essa ansiedade. O programa funciona em 44 polos distribuídos em 29 municípios sergipanos, sendo 14 polos em Aracaju e 30 no interior. E estaremos realizando agora, a próxima quinta-feira, dia 2, e na seguinte, dia 9, duas revisões preparatórias para o Exame Nacional do Ensino Médio. As revisões serão no Constâncio Vieira e a melhor parte, aberta ao público. Já começa nessa quinta-feira? Exatamente. Nessa quinta-feira, nós teremos a aula de Redação, Linguagens e Humanas, e na quinta-feira seguinte, de Ciência da Natureza e Suas Tecnologias, e Matemática e Suas Tecnologias. Então, Humanas já na quinta-feira, sexta-feira, áreas exatas. E o interessante é que o Pré-Uni oferece durante todo o ano, nesses polos, né? São 40 polos no estado de Sergipe, como ele mesmo disse, 14 polos na capital sergipana e 30 polos distribuídos pelos diversos municípios sergipanos. Como é que funciona essas aulas durante todo o ano e quais são os critérios para que esses alunos participem durante todo o ano dessas aulas? Bem, os alunos participam de um processo seletivo no início do ano. Esse ano nós abrimos 5.500 vagas, tivemos aproximadamente 13 mil inscritos, né? Uhum. E as aulas são presenciais, de segunda a sexta-feira, em todos os 44 polos. À noite, nós temos dois polos aqui em Aracaju que funcionam à tarde, os outros 42 à noite. E nós, além das aulas presenciais, nós temos revisões nos finais de semana. Fizemos 9 revisões no interior, em cada diretoria regional de educação. Fizemos mais 12 revisões em Aracaju, né? Uhum. E tivemos também 5 simulados, 3 online e 2 presenciais no mesmo formato do Enem. Então, nosso aluno já participou de 2 Enems, né, anteriormente. Uhum. Nós fizemos com 180 questões cada prova. O aluno realmente ele simulou
né, todo o processo que ele vai encontrar agora dia 5 e 12 de novembro. É verdade. E agora, quais são as dicas práticas para essas provas? Né? São muitos conteúdos, tem também todas as exigências da redação. E o que, que é importante esses alunos que estão em busca de uma vaga na universidade pública ter em mente nesses dias que antecedem a prova? Bem, preparados eles estão, aqueles que estudaram, obviamente. Uhum. Né? Eles precisam ter bastante calma, né? Conter bastante ansiedade, portanto, e rever os principais conteúdos, né? Ou aquela revisão com foco com que mais realmente cai na prova, é o que nós estaremos trabalhando na mega revisão final, no Constâncias, e manter a tranquilidade, acima de tudo, tranquilidade. Para a mente ficar bem e funcionar legal, exatamente, né? Na quinta-feira, então, a partir de 1 hora, você que passou o ano se preparando, participe, então, dessa revisão aberta ao público, gratuita, com vários professores da rede pública que estarão lá para compartilhar conhecimento e fazer aquela revisão final. Às vezes, a revisão final faz toda a diferença na hora da prova, porque são as informações últimas, né, antes de fazer realmente a prova. Então, é muito importante esses momentos. Sim, sim. Além do conteúdo que vai ser trabalhado nessa revisão, nós estamos levando bastante descontração, né? Uhum. Temos uma banda de alunos do pré-universitário de Umbaúba, do polo de Umbaúba. Alô, Umbaúba! Uma banda com professores, né, do programa pré-universitário para poder descontrair um pouco. E muita dica, muito conhecimento para que esse alunado saia bem preparado da revisão. Uhum. E quem aproveitou o Pré-Uni, que é justamente essa oportunidade gratuita para quem é aluno de escola pública de participar durante todo o ano dessas aulas, vai estar com a bagagem legal para enfrentar as provas, né? Exatamente, é o que nós esperamos, porque as ações foram diversas, eu acho, bastante publicidade nós demos essas ações, vocês devem ter visto, né? E esses alunos estão preparados, eles devem confiar, com certeza terão sucesso. Com certeza. Olha, o nosso WhatsApp está aberto, você pode enviar suas participações sobre o nosso programa, comentar, interagir, diga seu nome e sobrenome, a cidade onde mora, o que está achando do programa de hoje, aproveitar aqui a presença do coordenador do Pré-Uni, que é justamente essa preparação oferecida a nível estadual para quem é aluno de escola pública durante todo o ano, inclusive nessa etapa final. Enquanto você vai enviando essas mensagens para que eu possa ler ao vivo, chegou o momento de ficar bem informado aqui na nossa tarde com a jornalista Andrea Roosevelt com o Minuto da Notícia. Boa tarde, Tamires. Boa tarde a todos. Voltamos com o Minuto da Notícia e separamos as principais informações para você passar a semana aí bem informado. Vamos ver? O governo do estado inicia o pagamento de servidores referente ao mês de outubro, nesta terça-feira, 31. Recebem nesta data professores lotados em escolas e servidores de Sergipe Previdência, Segrase e Ipsaúde. O calendário dos demais servidores será divulgado posteriormente. E o Uber batalha contra a lei que prejudica os aplicativos de transporte. O novo presidente global do Uber chega ao Brasil nesta semana para pensar em estratégias contra o PL 28/2017. O Brasil é o segundo maior mercado da companhia, atrás apenas dos Estados Unidos. O presidente da empresa deve reforçar o coro, indo a Brasília com a missão de fazer um lobby pelas companhias de transporte privado. E em Aracaju, ainda hoje, já havia movimento dos motoristas em protesto à PL. O Índice dos Desafios da Gestão Estadual, o IDGE, divulgado pela Exame, hoje avaliou a situação da juventude em todo o estado brasileiro sobre 3 indicadores diferentes: quantidade de jovens com ensino superior completo, gravidez precoce e proporção de jovens que não estudam, não trabalham e não procuram emprego. O Distrito Federal aparece no topo dos estados em que os jovens vivem melhor e Sergipe ficou em 11º lugar. Os vizinhos Bahia, em 21º, e Alagoas ficou em último lugar na lista, na 27ª colocação. Preocupante, né? Com essas informações, eu fico por aqui e segue com você, também. Muito obrigada, Andréa. Bastante preocupante. Inclusive, esses jovens que estão acompanhando o Boa Tarde Sergipe, de repente não participou do Pré-Uni, a seleção já fica aberta, né? A partir de quando? Esses alunos, por exemplo, a gente está falando sobre jovem, inclusão, estudo, mercado de trabalho. Para quem não se inscreveu no processo seletivo do Pré-Uni, como fazer, então, para a próxima seleção? Então, a Secretaria Estadual da Educação estará divulgando no início do ano, né? Todas as datas, né, do processo seletivo 2018.
É muito importante isso, porque a educação está totalmente ligada à inserção desses jovens no mercado de trabalho, à qualidade de vida, a desenvolvimento, né, tanto pessoal como também a nível estadual, porque quando temos os jovens ocupados, estudando, trabalhando, a gente tem uma sociedade, com certeza, mais equilibrada. Esse final de semana, a TV Atalaia Record TV e parceiros realizou mais uma edição do Canal Cidadão no bairro Bugio, em Aracaju. A população que mora por lá se divertiu muito e teve acesso a vários serviços gratuitos. Vamos ver como foi. Um dia para sair da rotina. A estrutura montada na praça do fim de linha do Conjunto Bugio chamou a atenção da população. A criançada elegeu o brinquedo preferido. O jacarezinho. É o seu preferido? É o meu preferido. No estande do Instituto Embeleze, serviços de corte de cabelo masculino, feminino, design de sobrancelhas e unhas. Eu vou passear no fim de semana já arrumadinha, bonitinha, né? Porque eu estou já idosa com 77 anos, 77, eu tenho que me ajeitar. Uma forma dos nossos alunos praticar e também da gente ajudar o outro, né? Fazendo esses cortes gratuitos, masculino, feminino, esmaltação, design de sobrancelha. Tá? Então, para o Instituto Embeleze é uma honra estar aqui todos os meses. A prestação de serviço oferecida pela TV Atalaia, juntamente com os parceiros, também oferta curso de culinária no estande da Sarandi. Cerca de 70 pessoas puderam aprender com o técnico Tiago Santos a confecção de cupcake e barquete. Saúde também é prioridade por aqui. Funcionários da Droga Asil fizeram teste de glicemia e aferiram a pressão das pessoas. Aqui no Colégio Lucila Moraes Chaves, em cada sala de aula, um órgão fez atendimento à população. Os mais procurados foram para emissão de carteiras de trabalho e identidade e também a Defensoria Pública. Já tivemos dúvidas com relação a divórcio, a união estável, tivemos dúvidas também com relação ao alvará judicial. Questões afetas também ao direito de consumidor. A população também está procurando para saber como é que faz para tirar uma segunda via de uma certidão de casamento. A maioria das pessoas que estão sendo atendidas é a primeira via para poderem ser inseridas no mercado de trabalho. E essa inserção também pode ser feita através do NAT, pelo cadastro online. E é muito importante, né? Porque na necessidade que é hoje em dia, ir assinar essa carteira, é preciso fazer essa documentação. As carteiras serão entregues dia 16 no Nato Matriz, com o protocolo que é entregue aqui. No palco, muita diversão. Nossos jornalistas Rafaela Oliveira, Daniele Major e Tiago Elcias fizeram a animação da galera com muita dança. Aliás, um pouco fora do ritmo, né? Mas tudo bem, a gente perdoa o papito. O que vale mesmo é a alegria de mais um Canal Cidadão. Realmente um pouco fora do ritmo, mas o que vale é a intenção. Em breve a gente anuncia aqui no Boa Tarde Sergipe quando e onde será a próxima edição do Canal Cidadão. Agora eu vou aqui para o telão do Boa Tarde Sergipe para dar a minha dica para você que me acompanha aqui no Boa Tarde Sergipe todos os dias e que curte o meu visual. Quem cuida é a equipe do Centro de Beleza Exuberância, que fica na Canal 4, no Conjunto Augusto Franco, em Aracaju. Marque seu horário no Centro de Beleza Exuberância. Hoje eu já passei lá para ficar com a boa aparência aqui bem no iníciozinho da semana. Lá tem tratamentos para todos os tipos de cabelos, produção de maquiagem, técnica do alongamento com bioadesivo, micropigmentação nas sobrancelhas e uma super suíte da noiva para quem vai casar e quer uma boa referência de salão. Então anote aí, o Exuberância fica na Avenida Canal 4, Augusto Franco, bairro Farolândia. Meu beijo vai hoje para a profissional Jane Souza, que cuidou dos meus cabelos hoje. A gente vai rapidinho para um breve intervalo comercial. Continua ligadinho na programação da TV Atalaia Record TV. No próximo bloco tem a Hora do Venenoso com o Senhor Venenoso, quadro de sociedade, fofocas, muita interação. O nosso convidado continua em estúdio, você pode aproveitar e enviar suas perguntas para você que vai participar do Enem. Aproveite a presença dele aqui no estúdio, eu volto já.